Bom, amigos, hoje eu vou compartilhar com vocês um vídeo sobre uma breve explicação e esclarecimento dos lobisomens. Muitos acabam indo pelas teorias de filmes e séries, que acaba gerando discórdia. Mas só para deixar claro, o meu canal jamais quer causar discórdia. Ao contrário, além de postar relatos, eu quero passar alguns conhecimentos para aqueles que realmente querem saber mais sobre lobisomens. E sobre as definições dos lobisomens, como alfa, beta e ômega, que na verdade são definições dos lobos. Na teoria dos lobisomens, essas definições ocorrem somente nos filmes. E tendo isso como referência, eu entrei em contato com um amigo meu que tem maior conhecimento, que inclusive é com quem eu adquiri a metade do meu conhecimento. Confiram a seguir as minhas perguntas e respostas dele. Para falar a verdade, eu vou falar pelo meu entendimento. Isso aí para mim já é mais coisa de filme. Porque é o seguinte, o alfa, ele é o chefe da família. Ele é o patriarca, é como um pai, né? É como uma autoridade máxima, tipo um pastor, um padre, um governador, algo do tipo. Essa coisa de alfa e ômega, pelo que eu sei, beta os betas são os normais, né? É os que estão começando. O ômega é aquele que são afastados. A gente não existe isso de Alcateia. Alcateia é uma família. Todos ali, eu digo todos têm que ser tratados de igual para igual. Você só passa a ser um alfa a partir do momento que você se torna um chefe de família ou você atinge uma certa idade, entendeu? Com respeito, com consideração. Quando um mais velho falece ou algo do tipo e você assume, né? Ou alguém escolhe você para assumir o ponto, é porque você já tem experiência suficiente para ser um alfa. Então, essa questão de alfa, beta e ômega aí, isso aí é coisa de cinema, viu? Sim. Você pode falar, o alfa é um líder, cara. Ele é da mesma coisa. Você pode fazer um comparativo como um pai. Entendeu? Um líder da família, um pai, um governador, entendeu? Um prefeito. Ele é uma autoridade. Você segue uma autoridade maior, entendeu? Ele é um cara que lidera o grupo. A responsabilidade é dele de aconselhar as pessoas, entendeu? Essa coisa de alfa, beta, ômega, isso é coisa de cinema, entendeu? O ômega, por exemplo, é um que é abaixo de todos. É o rejeitado, tal, mas que é protegido. Onde é que já se viu isso? Onde é que a gente tem? Na sua família tem alguém assim que vocês não gostam, que vocês rejeitam, mas cuidam dele por pena? Isso não existe, cara. Bem assim é a hierarquia dos lobos, entendeu? Existe alguém que você respeita, alguém maior, um líder. Você segue um líder. Esse negócio de alfa, beta, ômega, não. Sim, isso vai depender do espírito e da forma física da pessoa também. Porque você pode ver que existem. Não é porque o cara, por exemplo, é um glabro, que o cara vai ser todos iguaizinhos, né? Tem sempre um que tem uma alteração a mais que outro, né? Um é mais feio, como dizem aí, enfim. Mas aí é que tá a questão. Tudo é uma questão de energia espiritual. Se você não tem essa energia espiritual desenvolvida, o corpo não desenvolve. E isso também varia da o quê? Da questão de transformação. À medida que o tempo vai passando, você vai ficando mais velho, entendeu? As dores do primeiro estágio já não são mais tão doloridas assim. Entendeu? Então a partir daí é quando você começa
a desenvolver. A partir do momento que você começa a passar de estágio, aí vem as dores aumentam, né? Você vai sentindo, né, o corpo mudar, o seu metabolismo mudar, mas isso é com o tempo e com a idade, entendeu? Por exemplo, qual a idade exatamente de um lúpus? O cara tem que ter entre 50 e 70 anos para chegar a essa forma. E ainda assim, ter energia suficiente e força física para poder retornar à forma humana. Porque muitas vezes o cara chega nesse estágio, não tem mais energia para voltar à forma humana. Então fica daquele jeito. Entendeu? Bom, amigos, eu quero lembrar que o canal Fascinados por Lobisomens está com nova parceria com o canal Sobrenatural, Além do Imaginário, do meu amigo Marcelo Tavares, que já tem uma certa experiência com avistamentos de lobisomens. E também eu quero anunciar a parceria com o canal Balanço Sobrenatural, também um canal recente, que irá apresentar ótimos conteúdos. E os salves de hoje vão para Maria de Fátima Zanin Mendes, Irene Barbosa, Hepato Louco. É isso aí, amigos. Até o próximo vídeo. Um abraço a todos. Fascinados por lobisomens? Se inscreva e deixe seu like.